peço aqui a tua bênção, meu Deus. Senhor, multiplica, cura, liberta. Meu Pai, hoje eles estão recebendo, mas que amanhã eles possam estar dando, meu Pai. Que a tua unção e a tua prosperidade esteja sobre a vida deles, em nome do Senhor Jesus. Aqui, você vê que a coisa é simples, o chão é de barro, piso, mas tudo organizado, tudo na medida do possível. Posso abrir a geladeira aqui da senhora? Pode, pode abrir. Olha aqui. Quantas crianças dão os leite? Eu tenho três. Três. Está aqui essa cesta. Que as pessoas ajudam, são pessoas que têm abençoado, a obra de Deus tem abençoado, tem amor ao próximo. Nós vamos entregar e vamos tentar fazer o melhor para vocês, tá bom? Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, meu Pai, multiplique e abençoe, meu Deus. E obrigado, meu Pai, por essas pessoas que nos dão condições de ajudar, porque sozinho nós não podemos fazer nada. Pelo Senhor, meu Pai, por Jesus nós fazemos isso. Deus abençoe, tá? A gente vai voltar aqui e vamos poder fazer mais, tá bom? Deus abençoe. Nenês. Aqui é a cama, no chão mesmo? No chão mesmo. Aí forra aqui? Forra aí mesmo. E quando chove, como é que faz? Mas quando chove, molha. Porque aqui foi muito molha, né? Porque isso aqui é a cabaninha caindo. É. Mas um rio de vento tem que... Entregar essa cesta aqui para o senhor? Não, preciso comer, beber. Então, vai te dizer, essa cesta não sou eu. Eu sozinho não consigo fazer nada. Tem pessoas que me ajudam. Tem pessoas que têm o coração aberto para Deus. E são essas pessoas. Exatamente, são essas pessoas que me ajudam a ajudar. Eu sozinho não consigo fazer nada. Senhor Jesus, amém. Que dê força e saúde. Nós temos orado por essas pessoas. Eu peço a tua bênção, meu Pai. Estende a tua mão poderosa e faz um milagre acontecer. Em nome do Senhor Jesus, Pai, eu declaro aqui a tua bênção na vida deste homem, Senhor. Faz um milagre para a glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tem gente que me ajuda, são pessoas abençoadas, que têm o coração aberto para a obra, para Deus. São eles que patrocinam essas cestas. Eu só sou um canal, mas sozinho eu não consigo fazer nada. Então peço a Deus que abençoe todas as pessoas que ajudaram a fazer isso. Tá? E nada vai te faltar. Amém. Amém. Glória a Deus. Pela paz, meu irmão.